Então, pessoal, Peugeot 208, 3 cilindros, correia dentada banhada no óleo. Começou a dar esse tipo de barulho aí, barulho igual esse aqui no vídeo aí. Pode saber que a correia dentada já está desfarelando, já está desprendendo material. O pozinho do farelo da borracha está misturando com óleo, já está entupindo as galerias, já entupiu a bomba de óleo, é por isso que dá esse barulho aí. Você fica procurando rolamento, alternador, compressor do ar, né, bomba d'água, procurando tudo quanto é tipo de coisa que pode dar esse barulho aí, mas não é nada disso. É interno ao motor, é dentro do motor. A bomba de óleo está com dificuldade de circular o óleo porque já está com entupimento no sistema já. Então o serviço certo aí tem que ser feito aí, é fazer a limpeza interna, tirar o cárter, tirar o pescador e trocar a correia dentada. Um dos motivos disso acontecer é a degradação natural da correia dentada, né? Pode ser que ela já esteja na hora de trocar mesmo, ou até passou da hora. E outra coisa que pode fazer isso acontecer é usar óleo fora da especificação, usar o óleo errado nesses motores 3 cilindros, a correia dentada está dentro do motor, tá ali junto com o óleo ali. Então tem que usar o óleo certo para evitar esse tipo de problema. Então, pessoal, só para confirmar aqui, ó, mostrar, a gente tirou o cárter aqui. Como é que tá sujo aqui o pescador, ó, cheio de pedaços de correia dentada, cheio de borracha da correia aí. Então, só para confirmar, tem que fazer a limpeza e trocar a correia dentada, beleza?